conosco agora na programação da Jovem Pan, um rápido chamado agora da nossa reportagem. Após o aviso das forças de defesa de Israel, os residentes então da faixa de Gaza começaram a evacuar as suas casas para o sul, justamente ali de Gaza. Quem está conosco agora vai participar dessa cobertura especial é a Letícia Miyamoto. Letícia, quais são então as últimas informações sobre essa ajuda, essa possível ajuda humanitária? Muito boa tarde a você. Oi, Matos, Evandro. Olha, a situação se torna ainda mais delicada a partir do momento em que o Hamas impossibilita a passagem segura dos residentes da faixa de Gaza, da região sul para o norte. Boa tarde para vocês e para todos que nos acompanham aqui no Fast News. Olha, essa situação já tem sido avisada, já existia uma expectativa de que isso acontecesse a partir do momento em que Israel avisou a questão da saída desses residentes da faixa de Gaza, fez uma medida para que eles evacuassem a região dentro do prazo de 24 horas. Até mesmo a Organização Mundial da Saúde chegou a dizer que esse prazo era inviável para fazer a retirada de cerca de 1 milhão de pessoas que vive ali, que ainda estava na região da faixa de Gaza. Nós chegamos a mostrar aqui no jornal, tanto no Fast News, como também em diversos outros jornais aqui da programação da Jovem Pan News, a respeito dessa informação. Agora há pouco também o nosso editor internacional, Fabrício, chegou a falar que há também a expectativa de uma incursão terrestre por parte de Israel a partir do momento em que esse aviso das 24 horas teve fim. As informações também que a gente já tem até o momento é que em algumas regiões ali próximas da faixa de Gaza já teriam tido alguns bombardeios, mas que também existe a expectativa de um grande bombardeio, como eu disse, uma incursão terrestre nas próximas horas ou também nos próximos dias. Em relação à ajuda humanitária, um novo voo que faz essa ajuda chegou neste sábado, hoje, à Península do Sinai, no Egito. Esses suprimentos estão sendo armazenados no local até que haja um acordo, até que um acordo seja alcançado com os israelenses também para poder fazer essa passagem desses suprimentos. O Egito também afirmou que a passagem que liga Sinai à faixa de Gaza permanece aberta, mas ainda assim, por conta de diversos bombardeios, principalmente israelenses, contra a faixa palestina da fronteira, fez com que esse momento fosse aguardado. Eles preferem guardar esses suprimentos para esperar o melhor momento de passar pela fronteira. O Egito também tem reforçado a segurança do lado da fronteira, incluindo aí a movimentação de barreiras de concreto, mas agentes de segurança do país afirmaram que as informações de que haveria um isolamento da passagem ali pela fronteira do Egito, essas informações seriam incorretas. O porta-voz militar de Israel disse nesse sábado, reforçou que a fronteira com o Egito permanece fechada, mas que as passagens ali precisam ser coordenadas por Israel. Dois voos também de ajuda humanitária chegaram nessas últimas horas, um incluindo da Turquia, aterrissaram em Sinai, a cerca de 45 quilômetros da fronteira com Gaza. Só nessa semana já são pelo menos 5 voos que chegaram levando essa ajuda humanitária e há expectativa também que novas ajudas continuem chegando nos próximos dias, justamente para poder suprir a necessidade dessas pessoas que ainda não conseguem fazer esse deslocamento. Como eu disse no início, principalmente aí do norte da fronteira, do norte da faixa de Gaza com a parte sul, que eles estão sendo impossibilitados pelo Hamas, justamente que também teria informação que utilizariam aí escudos humanos para impedir esses bombardeios que são esperados por parte de Israel. Nós continuamos acompanhando essa situação. Matos. Letícia Miyamoto, daqui a pouco ela retorna na programação da Jovem Pan. São 3 horas e 30 minutos. A gente vai agora com imagens, né? Com essa imagem que mostra o bloqueio que foi montado pelo grupo terrorista Hamas nesta pista que serviria de deslocamento das pessoas que estão na região norte para a região sul. Tem ali, né, comboios montados exatamente para que esses veículos não passem. Vilela, eu gostaria de debater isso com você, porque essa estratégia de o Hamas, né, que foi criticada por muitas pessoas, inclusive, que dizem que o Hamas tem usado os palestinos como escudo humano, ela é interessante para o grupo terrorista, porque de certa forma ela acaba atrasando também a ação do governo israelense, que quer entrar
nessa faixa, na zona norte da faixa de Gaza, e que diante da permanência das pessoas e da possibilidade de mortes por conta desses ataques, acaba ou acabaria segurando essa operação. Como é que você vê essa estratégia que impede a passagem desses moradores e, principalmente, como é que isso traz certa pressão para as autoridades israelenses que, se levarem adiante a operação de entrar por mar, ar e terra nesse momento, a chance de um massacre seria gigantesca? Olha, Evandro, justamente essa é que a linha estratégica, a linha de guerrilha, vamos assim dizer, que é adotada pelo Hamas. O Hamas, e aí nós temos um contexto, e nos últimos anos tivemos diversos episódios nesse sentido, o Hamas ele é um grupo político, um grupo terrorista, e não é um Estado. Então Israel não está lutando com um Estado, está lutando contra um grupo terrorista. E esse grupo terrorista, ele adota táticas, adota medidas, muitas delas que têm justamente essa característica de se utilizar, seja do povo que seria o seu povo, vamos dizer assim, que é o povo palestino, como escudo humano, seja inclusive de se utilizar de próprios israelitas, que foram israelenses, que foram sequestrados, também como escudo humano. Essa prática do Hamas é uma prática absolutamente nefasta, é uma prática que viola totalmente as regras de direito internacional, as regras do chamado direito da guerra, e isso faz com que se torne mais difícil a missão por parte de Israel. Israel deu esse prazo inicial, foi um prazo bastante curto, acabou dando um prazo adicional, mas que também é bastante curto, e diante das dificuldades desse deslocamento, um deslocamento numa região que está passando por problemas graves de falta de combustível, de falta de energia elétrica, uma série de elementos faltantes. Então, qualquer deslocamento de norte a sul da faixa de Gaza, ele é extremamente dificultoso. E o Hamas sabe disso, sabe bem disso e vai se aproveitando justamente dessas dificuldades para fazer com que o povo palestino, que mais uma vez venha a sofrer nas mãos desse movimento terrorista. Então, eles se utilizam mais uma vez desse escudo humano, seja para proteger a sua base, o seu território, os seus homens, seja para evitar e atrasar o eventual ingresso de Israel dentro das suas fileiras, dos seus domínios. Então, infelizmente, é uma medida que deve ser repelida pela comunidade internacional, mas que vai totalmente dentro da linha estratégica que o Hamas adota e vem adotando desde o início do conflito.